não. Sebastião Laranjeira. É, né? Foi.
não pode ficar atrás de carro grande, não. Ah, é? Pode soltar uma peça, enfim. Mas é perigoso, carreira é demais, não. É, não é bom, não. É bom, não. É mais devagar, porque se soltar uma peça que tem andamento, é. A gente se erra, sim. Já era. Se embarcar, já era. Porque vindo mais devagar, de 80 mais ou menos, tem que controlar. Mas quando deixar ir pra lá, já fica ruim. Fica ruim. Já depende do cara indo de 100, por exemplo, e faltar uma roda que já depende, já era. É, já era. Só pra nada. É por isso que o carro tem que estar revisado. Hein? É por isso que o carro tem que estar revisado. Não, ah, é? Não for lavar, não. E o gás faz no mesmo efeito da gasolina, né? É, só que o gás em Guanambi é perigoso, entendeu? É, né? E se eles pegar, o carro vai preso. É, né? Aquí será que el...